Boa noite, terra querida de Pedro. Boa noite, assinante do Canal 19, TV Vila Imperial, a emissora da diversidade cultural, política e social de nossa cidade de Petrópolis. Boa noite ainda aos internautas que nos assistem em todos os cantos deste planeta azul, seja pela web em tvvilaimperial.com.br ou ainda pelo YouTube em youtube.com/dossierhistoria. Temos ainda as nossas redes sociais em facebook.com/dossierhistoria. E ainda as reprises dos nossos programas que estão todos no YouTube. Você poderá acessar pelo YouTube, clique no ícone e lá vão aparecer os programas em ordem cronológica. Boa noite, finalmente, aos nossos telespectadores cativos e aos eventuais da nossa programação. Dossiê História é um programa eminentemente cultural, levado ao ar sempre às sextas-feiras, a partir de 20 horas e 30 minutos. E as nossas reprises, sempre aos sábados e domingos, a partir de 22 horas e 30 minutos. E ainda temos as nossas playlists durante a semana, em horários a critério da emissora. Muito bem. Estamos começando hoje, sexta-feira, dia 4 de agosto de 2017, mais um programa. O 4 de agosto na história. Na França, o 4 de agosto de 1789 marca o fim dos privilégios feudais. Logo após o 14 de julho, que foi a tomada da Bastilha, o Clube Bretão, formado por alguns constituintes da Nova República, resolvem propor à Constituinte a abolição dos privilégios feudais, rendimentos auferidos pelos nobres ou repassados à população agrária. Essa proposição suprimia banalidades, pensões sem título, cobradas pelos senhores feudais ao povo que utilizava a terra. Havia ainda as jurisdições feudais, que eram julgadas pelo próprio senhor ou então pelos juízes senhoriais da região que julgavam as questões agrárias. O direito de caça e dos privilégios eclesiásticos do alto clero eram todas vantagens e privilégios que as classes mais abastadas tinham naquela época. Essa atitude fora tomada pelos nobres em resposta a uma onda de revolta de camponeses contra os direitos feudais. Daí a abolição desses privilégios para acalmar os revoltosos. Essa medida vai propiciar à França, no futuro, quer dizer, um reflexo daquele fato histórico que vazou os séculos, a distribuição de terras aos agricultores que posteriormente transformaram a França no país detentor da maior economia agrária do mundo. No Brasil, em 4 de agosto de 1953, morre Percival Farquhar, um dos empresários mais poderosos que o Brasil conheceu. Em 4 de agosto de 2017, ou seja, há poucas horas atrás, também um fato histórico relevante. Neymar, jogador de futebol brasileiro, tornou-se o atleta mais caro da história do futebol, ao completar sua transferência do Barcelona ao PSG da França, por apenas 222 milhões de euros. Lula, bom, Lula eu vou passar, eu não vou nem passar esse vídeo hoje. Então eu vou direto ao Bolsonaro. Bolsonaro cresceu demasiadamente na preferência das pesquisas eleitorais. Assustou os políticos de esquerda. Bolsonaro já ultrapassou Lula nas pesquisas. Lula, ao que parece, está reduzido cada vez mais à militância. Vamos ver o vídeo, então, do Bolsonaro. O Brasil vive um paradoxo entre seus desejos realizáveis e exigências fictícias. Nunca tivemos um país tão inculto, com tantos analfabetos funcionais, tomado pela barbárie e pela falta de civilização. Sou da paz, tá de brincadeira? Solta pombinha lá na praia de Copacabana, abraçar a Lagoa Rodrigo de Freitas,
como uma maneira de protestar contra a violência, você só pode matar o vagabundo numa situação de tanto rir. Uso moderado da força, arma de fogo. O cara já botou 20 tiros em cima do policial. Vocês estão, muitos de vocês aí, estão se lixando para a vida do policial. Você tinha que ter vergonha de comparecer e falar essas asneiras publicamente. Sabe o que é vida? A vida do policial não vale uma titica para muitos de alguns dos senhores daqui. O Brasil é o Dia Internacional da Vagabundagem. Os direitos humanos do Brasil só defendem bandidos, estupradores, marginais, sequestradores e até corruptos. Muitos acusam Bolsonaro de tosco e despreparado, mas não se atentam para o que tivemos no passado recente. Votar no Sérgio Cabral é quase uma obrigação moral, ética, política. É um compromisso de honra para quem quer garantir um futuro melhor para os nossos filhos, para os nossos netos, para aqueles que a gente ama. Porque esse homem já provou que é um homem de bem. Já um capitão do exército que tem boa formação educacional e moral é sumariamente rechaçado por uma turma que só curte uma aparência cool de um idealismo que não leva em conta a barbárie civilizacional brasileira e que deve, portanto, ser enfrentada por alguém corajoso e sem politicamente correto. Bolsonaro pode ter sido infeliz em algumas falas, não é perfeito, não é um salvador da pátria, mas tem honestidade, que para o brasileiro não vale se estiver divorciada de chavões retóricos, de vernizes literários, de competências financeiras, que inclusive Lula e Dilma nunca tiveram. Daí a implicância com relação ao seu nome e o que ele se propõe. Pode se beijar à vontade, não podemos. A minha briga não foi contra homossexuais, sempre foi contra o material escolar. Nós não podemos estimular criança a partir de 6 anos de idade a serem homossexuais, como o governo do PT vem fazendo. Segundo meu amigo Mozart Lisboa, Bolsonaro agride o senso estético do provincianismo intelectual brasileiro. É isto, um povo extremamente ligado à jecura da nossa elite intelectual que tem nojinho de quem fala a verdade direta, crua, sem rodeios e que está disposto a colocar a mão na massa. É só você não estuprar, não sequestrar, não praticar latrocínio que tu não vai pra lá, porra. Acabou. Bolsonaro precisa de uma boa equipe, bons assessores ligados à competência e não aos apadrinhamentos políticos geralmente espúrios e regados a muita corrupção. As deficiências de Bolsonaro para um país que teve Sarney, Collor, Lula e Dilma, a nação tira de letra. Os defeitos de Bolsonaro são muito menos importantes do que as suas qualidades. Estão absolutamente necessárias ao país neste momento. Um homem honesto, corajoso, patriota e que não está comprometido com este nefasto projeto de poder marxista que varreu a possibilidade de deixarmos nosso subdesenvolvimento. E sendo assim, para começarmos uma nova fase, Bolsonaro será fundamental. Já tentam caricaturá-lo, como fizeram com o saudoso Enéas Carneiro. Tentam manchar 24 horas por dia sua ilibada conduta e reputação política. Tentam afastar o brasileiro do caminho certo. E temo que não conseguirão. Sabe por quê? Estamos enfastiados de canalhas e de homens sem compromisso com o Brasil. No que depender de mim, Bolsonaro será o próximo presidente brasileiro. Está com o tal nojinho e repetindo os jargões de intelectuais de meia tigela? Mude-se para a Inglaterra e aguarde a futura encarnação de Churchill ou de Thatcher. Ou então encare a nossa realidade. O que há de melhor no Brasil neste momento? Sim, ele, o capitão. O mito, né, como chamam o Bolsonaro, vai se revelando um fenômeno
poderá, né, se tornar um fenômeno eleitoral. O tempo é que dirá o que vai realmente acontecer nas próximas eleições. Bom, passando aqui para outro tema, a despeito de alguns magistrados serem petistas e de esquerda, alguns até foram vinculados a partidos de esquerda antes de serem magistrados, o fato é que a Associação dos Magistrados Federais e os juízes de Brasília, em particular, fizeram uma manifestação de apoio ao magistrado Sérgio Moro e à Lava Jato. Vamos ver como é que ficou essa manifestação. Depois de Lula chamar as autoridades brasileiras de covardes e dos socialistas comunistas passarem a querer a prisão do juiz Sérgio Moro, juízes de Brasília descem de seus gabinetes com suas devidas togas e falam em frente ao tribunal em apoio ao juiz Sérgio Moro. A começar pela Suprema Corte, pelo Egrégio Supremo Tribunal Federal, dizer que aqui nesse país nós não temos cortes acovardadas. Aqui nesse país nós não temos juízes acovardados. Aqui nós não temos juizinho de primeira instância, como disse o senhor senador ontem no Senado Federal. Aqui tem juízes que prestaram concurso, que trabalham, que honram a magistratura nacional e que não se intimidarão jamais com pressões de qualquer natureza. Este ato hoje aqui, com essa representação da nossa justiça e do Ministério Público, é para dizer à população que os senhores contem conosco, que nós estaremos aqui em defesa dos princípios democráticos. Estamos aqui em defesa da democracia. Ninguém aqui está atrás de golpe. Nós estamos aqui para o cumprimento das leis, para o cumprimento da Constituição. E dizer que o colega Sérgio Moro, do Paraná, que conduz a chamada Operação Lava Jato, ele representa a todos nós. Todos aqui somos hoje Sérgio Moro. Hoje! E nós não vamos enriquecer, nós não vamos enriquecer. Aqui hoje nós estamos dizendo, estamos referendando os atos que foram praticados pelo juiz. Será que todos os atos que ele praticou até hoje, que foram mantidos pelas cortes, estão corretos? E só esse que foi divulgado, que atingiu a cúpula do poder, está errado? Não! Nós temos que apoiar integralmente e não ter medo, jamais. Quero registrar aqui a nota que vamos ler em apoio à magistratura nacional. A situação está quente em Brasília, né? A atividade política no Brasil tomou assim um caminho de grande questionamento. A população está realmente questionando os políticos. Eu acho que nós vamos ter muitas surpresas nas próximas eleições de 2018. Haverá grande mudança. E importante nisso tudo também, que eu acho, é que a magistratura vindo a público se manifestar, é um ato legítimo e eles realmente devem tomar a frente. Veja o que aconteceu na Venezuela. Os magistrados ficaram calados e foram engolidos pelo bolivarianismo. E também os militares ficaram calados e também foram engolidos. E hoje a Venezuela é aquele quadro dramático que está lá acontecendo e a gente não sabe quando é que isso vai terminar. Mas a situação do Brasil está ruim, os negócios estão muito ruins, a crise é grande, muitas empresas falindo, muita gente fechando e muita gente endividada com crise existencial. Para isso nós trouxemos hoje as palavras sábias de um rabino filósofo, que nós já até apresentamos aqui anteriormente em nosso programa, que vai falar sobre as dificuldades da vida e como dar a volta por cima. Vamos lá. There are lobsters, a soft, mushy animal that lives inside of a rigid shell. That rigid shell does not expand. Well, how can the lobster grow? Well, as the lobster grows, that shell becomes very confining, right? And the lobster feels itself under pressure and uncomfortable.
It goes under a rock formation to protect itself from predatory fish, casts off the shell, and produces a new one. Well, eventually, that shell becomes very uncomfortable as it grows, right? Back under the rocks. And the lobster repeats this numerous times. The stimulus for the lobster to be able to grow is that it feels uncomfortable. Right? Now, if lobsters had doctors, they would never grow. Because as soon as the lobster feels uncomfortable, goes to the doctor, gets a Valium, gets a Percocet, feels fine. Never gets off its shell. So I think that we have to realize is that we have to realize that times of stress are also times that are signals for growth. And if we use adversity properly, we can grow through adversity. Muito bem. Mutatis mutandis. Vamos ao tema de fundo do nosso programa de hoje. Vamos conhecer um pouco da história do teatro petropolitano e um pouco também da história do teatro brasileiro, porque praticamente o teatro petropolitano, o teatro brasileiro, como quase tudo nesse país, começou por Petrópolis, começou no segundo reinado. E para falar sobre o assunto, nós convidamos uma pessoa muito querida por todos nós, muito respeitada aqui nas hostes culturais de Petrópolis, que é o nosso professor Eloy, Joaquim Eloy Duarte dos Santos, ator, escritor, poeta, historiador e professor. Ele particularmente me falou que gosta muito do título de professor. Mas eu não poderia deixar de colocar as outras performances do nosso entrevistado. Joaquim Eloy convive com o teatro desde tenra idade, uma virtude herdada de seu pai, que também era um amante das artes. Hoje vamos conhecer um pouco da história do teatro petropolitano pelas palavras e pela memória de Joaquim Eloy. Boa noite, meu caro amigo, professor Joaquim Eloy. Um prazer, uma honra muito grande recebê-lo aqui no nosso programa. Boa noite, é uma honra também estar aqui e a bela oportunidade de falar sobre o Teatro Petropolitano, que tem uma bela história para ser contada. Muito bem, eu quero inicialmente agradecer esse livro que eu recebi aqui do Teatro para Crianças, O Reino das Maravilhas, que o professor me presenteou com esse livro, a que eu agradeço muito e vou, com muito carinho, lê-lo e aqui beber um pouco dessas informações e dessa cultura teatral. Muito bem, muito obrigado, professor, pelo livro, com a dedicatória. Bom, então, iniciando o nosso programa, já que nós vamos falar um pouco da história do teatro, eu gostaria que o senhor desse inicialmente uma rápida pincelada sobre como surgiu o teatro em Petrópolis, como é que foi essa convivência inicial, ainda lá nos idos do segundo reinado. O teatro em Petrópolis surgiu a partir do momento em que um dos maiores amantes do teatro da época, o imperador Dom Pedro II, frequentador do teatro no Rio de Janeiro, ele veio para Petrópolis. Então, ele trouxe para cá, nos seus veraneios, alguns artistas com os quais ele convivia e que apreciava. E, às vezes, fazia um e outro sarau no Palácio de Verão, no atual Museu Imperial, e esses artistas, então, conviviam com a arte que Dom Pedro II mais apreciava, que era, sem dúvida, o teatro seguido da música. E ele protegeu os grandes nomes, tanto de uma atividade quanto de outra, como a música com Carlos Gomes, que mandou estudar na Europa, e com João Caetano, no Rio de Janeiro, que vem a ser um contraparente da minha família. Não, João Caetano dos Santos. Né? Ele foi o maior ator daquela época. E tem um teatro com o nome dele, né? João Caetano. É o teatro que ele construiu, pegou fogo duas vezes, reconstruído, e está lá com o nome e a estátua dele. Na frente do prédio, né? Quer dizer que essa veia teatral, então, já vem de mais longe ainda, né? Por sendo seu parente. É, vem de longe porque o primo dele era meu bisavô.
e foi quem introduziu o teatro realista no Rio de Janeiro. Apresentou pela primeira vez no Rio e no Brasil a Dama das Camélias. Isso em que ano? Isso foi em 1857. E ele, esse meu bisavô, faleceu em 1860. Tinha o mesmo nome do meu pai, Joaquim Eleodoro Gomes dos Santos. E nascido em Portugal. Então, essa ligação minha com o teatro já vem na veia, vem no DNA. Porque meu pai, que não se dedicou à arte cênica, mas era um profundo admirador do teatro, e quando o presidente da Escola de Música Santa Cecília, no teatrinho acanhado que ali existia, ele promoveu a existência de vários grupos teatrais de Petrópolis, naquela época, nos anos 30 a 50. E como é que iniciou essa sua relação com o teatro? Foi nesse período que o seu pai estava lá no Teatro Santa Cecília? Como surgiu essa... espontaneamente esse sentimento, esse amor pelo teatro? E eu sei que o senhor se dedica até hoje ao teatro, vive e respira o teatro. Eu posso afirmar com segurança que, além de meu pai, havia a presença ao lado do meu pai, do meu irmão Paulo Santos, que conheceu Paulo Santos. Paulo Santos, ele ingressou no teatro muito jovem, criou o elenco de amadores teatrais, João Caetano, e então criando esse grupo, ele passou a fazer o seu espetáculo Santa Cecília, e lá ia eu no braço de meu pai assistir o espetáculo de teatro feitos pelo Paulo, feitos pelo Scheller, feitos pelo João Mojo, né, e vários elementos daquela época que dos anos 30 a 50 mantiveram o teatro vivo no teatrinho da Escola de Música Santa Cecília. E era uma época muito rica, né, porque Petrópolis tinha, naquele período, tinham vários cinemas, tinham cassinos, salas de música, enfim, se respirava muito a arte aqui em Petrópolis, né? Se respirava a arte aqui em Petrópolis, mas a existência dos cinemas não permitia que os palcos se abrissem ao teatro, à música. Então, quem fazia isso era a Escola de Música Santa Cecília, no seu teatrinho, que dava concertos, dava peça de teatro, que o Capitólio, o Petrópolis e o Dom Pedro eram da rede do Luiz Severiano Ribeiro. Né? E os outros cinemas que surgiram, Santa Teresa, o Imperador e outros, também não tinham palco. Então, dessa forma, o Teatro Santa Cecília foi o impulsionador da arte cênica durante uns 30 anos na presidência e na gerência do meu pai, Joaquim Leodoro. Ele é que impulsionou isso, e o Paulo, meu irmão, imbuído, né, nesse espírito também, dessa história de família, e depois ele próprio me levou para o teatro, o Paulo me levou para o teatro quando eu ainda era muito jovem para trabalhar em cena. Eu comecei fazendo maquiagem junto com meu primo Ricardo Melatti, que era o maquiador do grupo. Começamos ali em 1956. E daí então eu fui tomando gosto, entrei em cena, fui trabalhar em cena, dirigi e continuei a minha carreira por aí. E havia uma escola de teatro em Petrópolis? Não. Não havia. A formação dos artistas, dos atores? A atividade do teatro era empírica. Os atores se formavam batalhando no palco, e se tinha bons diretores e conhecedores, eles se tornavam bons atores. Se não havia um grupo assim que tivesse essa estrutura, os amadores então ficavam um pouco acanhados. Mas na mão do Paulo, meu irmão Santos, e do Ernesto Pereira, e do Alcides Carnevale, do Zé Scheller, esse grupo aí realmente elevou o Teatro Petrópolis e criou toda essa estrutura que nós conhecemos hoje, e na qual eu estou incluído desde essa época. Quer dizer, vem uma tradição que veio passando de geração em geração, e hoje o reflexo disso... como Petrópolis, como escola de teatro, e eu tenho observado, embora não seja muito ligado, mas eu tenho conhecimento de que alguns talentos daqui de Petrópolis saíram e conquistaram o seu espaço. Né? Temos até um grande artista hoje internacional, né? O Rodrigo Santoro. Santoro, que... Tem a Camila Morgado, lá da Muzela, que fez o filme Olga, um filme muito, muito interessante. E outros nomes
que estão um pouco excluídos, como a Padre de Terre, a Maria Helena Padre de Terre, mas que saíram de Petrópolis. O teatro em Petrópolis, ele se firmou mesmo em 1956, quando foi criado o Teatro Experimental Petropolitano. Até então, eram grupos que levavam espetáculos assim de vez em quando, mas que não tinham uma estrutura. O TEP, o Teatro Experimental, criou essa estrutura e todos, ou a maioria dos atores que atuam hoje no Teatro Petropolitano em vários grupos, saíram dos quadros do Teatro Experimental Petropolitano, que nós criamos, o Paulo, eu, Walter Borges, Alcides Carnevale e outros, criamos então essa vontade de aprender, sim, de fazer teatro, e hoje a maioria dos atores são egressos dessa turma pioneira de 1956. Muito bem. Então, agora eu gostaria também de mostrar para o nosso público um pouco, né, da sua atividade no teatro. Né? Nós temos aqui algumas fotos, né, colacionadas, e gostaria até de passar essas fotos. O senhor falaria, então, explicaria essas passagens todas. Né? Perfeito. Então, vamos começar aí pelas fotografias. Pode ir narrando aí, professor. Essa aí é um público do Sindicato dos Têxteis. Do Sindicato dos Têxteis tinha um salão, onde hoje é o edifício Monte Castelo, ali na rua Marechal, sim, Deodoro. Então, ele tinha um salão onde ensinava-se corte, costura e tudo. E quando havia teatro, ele abria a sua sala, o seu palco, e o Teatro Experimental começou realmente aí no sindicato, no palco do sindicato. Isso é uma plateia da peça No Reino das Maravilhas. Muito bem, podemos passar aí. Aqui é a peça O Casamento da Bruxa, onde atuava, eu estou nessa ponta de cá, o Paulo na ponta de lá, a Erondina e a Ziara fazendo os bruxos da peça. Pode seguir em frente. 1960. Poxa, lá vai tempo. Aí já é uma nova versão do Casamento da Bruxa, com a Cristina Buturini, a Etelvina Martins, a Ivone, eu e o Alcides Carnevale. Isso aí já foi em 1970. Não. Pode seguir. Aqui é uma das peças de maior sucesso que eu produzi, que foi o Tesouro de Manteiga, que foi encenada em Petrópolis, em festivais fora, ganhou prêmios. Então, é um trabalho muito interessante que nós fizemos e está registrado na história de Petrópolis. Isso aí é uma cena dessa peça Tesouro de Manteiga levada numa lona de circo, né, com aquele povo todo em volta, os personagens num palco improvisado, dentro da lona de circo, lá no Parque Municipal de Itaipava. Aqui, quando nós levamos a peça, essa mesma peça, num campo de futebol do Lusitano, lá no Caxambu, levamos essa peça lá. É um elenco diferente. Aqui também são dois atores, o Felipe, que está até hoje atuando, e o Luciano Klein, na peça O Tesouro de Manteiga. Essa aí é o Tesouro de Manteiga no Centro de Cultura, com as crianças todas esparramadas pelo chão, vivendo conosco a nossa história. Aqui é a nossa querida Gabriela Ventura, que hoje é professora de literatura da UFRJ, no Rio de Janeiro, e que interpretou a Galinha Borralheira, e ela era a galininha corococó da peça. Aqui ela, na companhia do Galeta, o Primo Canto, que era o galã da peça, e é meu neto, Eric Reynolds. Esse menino aí. Aqui o programa é original da primeira representação do Reino das Maravilhas, de 1960, no palco do Sindicato dos Têxteis. Está o programa aí. Aqui é o programa com o elenco completo, eram quase 30 atores em cena nessa peça. Aqui a peça As Bruxas Peripatéticas, que foi levada na cena serrana, no Palácio Cristal, e reunia assim, um elenco de vários iniciantes, várias meninas iniciando no teatro. Esse é o cartazinho da peça. Aqui é uma alegoria à cena teatral, né, que ilustra a contracapa do livro. Aqui é o Teatro Santa Cecília, o teatro do lado, o edifício da escola de frente, né?
que é realmente um marco dentro da história do teatro de Petrópolis, o Teatro Santa Cecília. Aqui foi um espetáculo chamado Brasil 500 Anos, realizado no Palácio Cristal, por ocasião dos 500 anos do descobrimento do Brasil. Ali foi uma espécie de escola de samba, a história do Brasil contada dentro de uma escola de samba, e me colocaram de Dom Pedro II ali. Lá no fundo, né? Lá no fundo, como se fosse aquela estátua da Praça da Liberdade. E depois eu saio como Dom Pedro da Praça e vou sambar com as cabrochas. Aqui é Mercedes Gatti, uma linda atriz, uma belíssima atriz, na peça No Reino das Maravilhas com uma bruxa. Essa aqui eu não estou. Essa aqui não. Essa é uma foto que foi batida muito próxima, né? Está aparecendo só a camisa. É, muito próximo. Pode seguir. Aqui é a minha filha Janine, que é uma animadora cultural, contando histórias lá no Sesc de Nogueira, e eu auxiliando ela lá no fundo, né? E nós fizemos muitos trabalhos para o Sesc. Ainda hoje estivemos no Sesc levando o teatro lá no festival. Aqui é a fotografia da inauguração do Cinema Arte Palácio em 1957. O Teatro Santa Cecília não aguentou passar só teatro, então arrendou por 20 anos ao Sorrentino o Teatro Santa Cecília, criando o Cinema Arte Palácio, que ficou 20 anos ali no prédio. Eu assisti alguns filmes ali. Ali, então. Aí é a inauguração com o filme Madame Butterfly. Aqui é na casa de Cláudio Souza, nós estamos levando a peça Bonsoir, Mademoiselle Lalune, onde está ali a Patrícia, o meu filho Silvio e a minha filha Fernanda, que são os atores dessa peça. Levamos hoje lá no Festival do Sesc. Do Sesc, né? Aqui o grande Alcides Carnevale, que era oficial de justiça, trabalhava... Mas é isso que eu ia perguntar. Era um desportista. Tive convivência com ele muitos anos, como oficial de justiça, como advogado, começando a minha profissão. Exatamente, ele era uma pessoa muito alegre, muito, muito expansiva e um excelente ator. Excelente ator, né? E grande diretor de teatro. Eu não conhecia essa virtude dele, ele nunca comentou isso. E foi presidente do Palmeiras, adorava futebol, pessoa fantástica. Esse é o José Carl Scheller. Esse moço aí, ele trabalhava na loja do Regador, vendia pregos e tudo relativo à construção. De noite ele fechava a loja, ia fazer teatro, escreveu várias peças, um grande diretor de teatro, já falecido. Como é o nome dele? José Carl, da família Carl. José Carl Scheller. Aqui o nosso grande diretor, Walter Bosch, que foi um ícone do teatro metropolitano, criador de muitos espetáculos, um belíssimo ator. Eu tenho muita saudade dele, ele faleceu em 1995, assassinado pelo Estado do Rio de Janeiro. Não é uma história interessante? Ele trabalhava no setor de radiologia do Centro de Saúde, num equipamento todo perfurado, sem proteção de chumbo, e ele sempre disse: eu vou morrer cedo de câncer por causa desse trabalho que eu faço. E foi o que aconteceu. O Estado do Rio está matando muita gente hoje também. Também. Aqui é a peça Bonsoir, Mademoiselle Lalune, também que nós já vimos numa outra sequência, aqui levando aqui no Sesc, quando o Sesc funcionava ali de frente ao Palácio Cristal. Então, a Patrícia, meu filho, o Silvio. Essa aqui é a peça de Isaac Gondim Filho, A Grande Estiagem, que foi um dos grandes sucessos do TEP, com a dona Marciolina, a filha dela, e que nós ganhamos prêmios no Festival de Niterói naquele ano, com esta peça, um trabalho sobre a seca do Nordeste, um trabalho muito importante, muito bonito. Aqui é a peça Os Amores de Colombina, com a minha filha Fernanda interpretando Colombina e outros dois rapazes interpretando Arlequim e Pierrot. É um poema cênico. Aqui é a peça Essa Mulher é Minha, ou João Gangorra, onde o Alcides Carnevale é um açougueiro e eu sou o padre da paróquia. Então o padre casa o açougueiro com uma mulher de vida pouco recomendável naquela época,
Mas foi apenas um casamento de conveniência para ela continuar namorada do político da época. É uma história de Raimundo Magalhães Júnior. Uhum. Muito, muito bonita a peça. Aqui é a peça de estreia do TEP, em 1956, A Canção dos Indigentes, lá no Teatro Santa Cecília. Aqui eu estou ali junto com duas damas da corte na época. Aí eu tinha meus 20 anos, muito novinho. Já estava aprendendo. Muito bem. Aqui a peça Só o Faraó Tem Alma. É uma peça que critica a política de hoje, mas lá no Velho Egito. Né? E esse aqui é o ministro da Fazenda do Faraó, que eu interpreto, e que quer aumentar impostos. Se levar essa peça hoje, ela é atual. É do Silveira Sampaio, que era um grande escritor, um grande gozador da época. Aqui, outra cena da grande estiagem. É a morte de um dos membros da família em cena, uma cena muito trágica, muito triste. Aqui é um desenho que eu fiz do primeiro teatro de Petrópolis, o Teatro Cassino Fluminense, onde foi exibido o primeiro filme feito no Brasil e feito em Petrópolis, A Chegada do Trem a Petrópolis, em 1897. Então, existiu esse teatro hoje, o local hoje é onde está o edifício profissional. Está localizado nesse ponto aqui. Era um antigo cassino? Cassino Fluminense. Porque Petrópolis tinha jogo, então todas as salas eram casas de jogo. Até onde funcionou a PRD3, em cima do Danjo, foi construído para jogo. O tênis clube, ali que é o Petropolitano. Vivia intensamente o jogo, Petrópolis. Vivia intensamente. Quem acabou com o jogo foi o Rola, que trouxe o jogo para Petrópolis e imediatamente o Dutra cancelou e todo mundo teve que parar. Acho que foi a história... foi Carmela Dutra, a esposa da Dona Carmela, que influenciou, né? É, Dona Santinha. Dizem que isso é folclórico, mas não é não, porque o espírito religioso dela aprofundar, a ligação dela com o cardeal do Rio, abominava o jogo. Então, o Dutra foi na conversa dela. Né? Aqui é uma plateia no auditório Reinaldo Chaves, no quarto andar do edifício da Escola de Música Santa Cecília, assistindo uma peça nossa, que aí é uma peça, não lembro qual foi, é o público ali. Não. Isso aqui é o meu pai, Joaquim Eleodoro, num desenho que eu tirei da fotografia dele, uma personalidade de Petrópolis, fundador da Academia de Letras, presidente da Escola de Música Santa Cecília, é autor intelectual do Monumento ao Expedicionário, aquilo foi um trabalho dele. Uhum. Ele foi uma grande personalidade de Petrópolis. Ele nasceu em que ano? Ele nasceu em 1888. E faleceu em 1959, aos 71 anos de idade. Mas trabalhou muito por Petrópolis, nascido em Niterói. Né? Sim. O pai dele foi funcionário público e veio com a capital, porque eles eram todos do Rio. Veio com a capital em 1894, do estado do Rio, para Petrópolis. Então havia a família toda e aqui, então ele se radicou e fez a família dele. Naquele período que houve aquele conflito, né, no Rio, bombardeio da Marinha. Houve a revolta da Armada. Revolta, Aqui é o edifício antigo da Escola de Música Santa Cecília, o prédiozinho achatado ali, que tinha o palco, tinha o salão, funcionou o cinema Santa Cecília há muitos anos. Eu fui até bilheteiro desse cinema quando menino. Né? Onde é que fica isso? Onde é o edifício onde da Escola é o prédio? Música, onde é o prédio da Escola de Música. Ele foi demolido em 1950. Então esse é o prédio antigo, né? Em 1950 que ele foi demolido. Uhum. O prédio novo terminou em 1955, levou 5 anos construindo. E sabe quem construiu aquele prédio da escola? Foi o mesmo que fez o Quitandinha. O mesmo que fez o Quitandinha. Ah, é que construiu aquele prédio da escola, da Edmundo Santa Cecília. Você vê a ligação. Era o Luiz Fossati, que fez o projeto Quitandinha e fez o projeto da Escola de Edmundo Santa Cecília. Né? E o construtor, que foi deixa eu ver se eu lembro o nome dele. Não vou lembrar agora. Mas aqui nós temos o Marcelo Aranha, e aí tem o Vina Martins, com uma bela professora de história em Petrópolis, né? Na peça O Urso, de Chekhov, que nós levamos. Isso aqui eles não ensaiam. Aqui é o meu irmão Paulo Santos, na sua juventude. Ele faleceu com quase 90 anos. Em que ano ele faleceu? Ele faleceu há 4 anos atrás. Ah, é? Ele nasceu em 1921.
Então esse é o Paulo no tempo que ele começou a fazer teatro em Petrópolis. Muito bem. Aqui o Raul Lopes, que foi um fotógrafo, cenarista, criou um teatro de bonecos muito importante. Era um jeito muito sincero, muito, muito positivo. Ele trabalhou muito pela arte em Petrópolis. E um design fabuloso. Tenho muito respeito pelo Raul Lopes. Pai do Calau Lopes, que foi um grande político, grande amigo meu. Aqui é o livro que eu lancei com 10 peças de teatro infantil, né? Tenho preparado um outro com 10 peças de teatro adulto para editar, né? E futuramente eu farei, porque é para deixar registrado, né? É fundamental, porque o teatro tem que viver nas gerações que vão sucedendo, exatamente, mas manter tudo que já foi construído, a obra, né? Exatamente. Os alicerces dessa obra tem que estar em evidência sempre, né? E o teatro, de todas as artes, ela é a única arte imortal, porque o resto passa, o resto vai passando. O teatro está desde os gregos aí. Pode ter diminuir público aqui, pode ser mais difícil aqui, mas o teatro é a arte primeira do mundo. É verdade. E tem mais uma coisa, o cinema, que caiu no enredo da tecnologia. Sim. E está perdendo, está se descaracterizando, se desnaturando. Existem cineastas agora que só querem fazer filmes autorais e sem muita tecnologia, porque isso está se perdendo realmente. É uma crítica que está se fazendo hoje, né? E está havendo um resgate do cinema cult também, né? Exatamente, né? Agora, eu vou falar um pouquinho de Molière, né? Eu até, antes do programa, estava comentando com o senhor que a gente iria conversar um pouquinho sobre isso, né? Jean-Baptiste Poquelin, que era o nome dele, né? Mas era conhecido como Molière. Eu não sei se Molière era um nome artístico dele. Não, naquele tempo e durante muito tempo, as pessoas criavam um pseudônimo para não se expor. Ainda mais naquela época da Revolução Francesa, ele não podia se expor, então ele assinava um pseudônimo Molière. Bom, então o Molière, que viveu no período, né, do rei Luís XIII na França, da época do cardeal Richelieu, aquela zona. Que... E o Richelieu era muito ligado ao teatro, gostava muito de teatro e prestigiou, né, muito o Molière, né, assistia as peças dele e tudo. E ele, como dramaturgo francês, assim, ele tomou um vulto enorme, né? Mas o que é mais interessante de Molière é a influência que ele tem no teatro nacional, no teatro brasileiro, né? Que ele, além de ator e encenador, ele era mestre da comédia satírica. Comédia satírica. E eu tenho a impressão que foi, nós estávamos conversando em off antes do programa, talvez essa inspiração, essa tensão do artista brasileiro voltado para Molière teria alguma coisa a ver com essa arte satírica, que é muito... O brasileiro tem um espírito satírico. Nós temos, talvez, se não duvidar muito, os melhores humoristas do mundo. Pode ver que nós temos artistas extraordinários de humor. E a arte satírica no Brasil já começou, já na época da colônia ainda, quando haviam poetas e escritores que escreviam sátiras. Por exemplo, na época do Império, o Manuel de Almeida escreveu Memórias de Milícias, que era uma brincadeira aquilo, mas ele satirizava de uma forma muito aguda a sociedade imperial. E então isso vem do Molière, porque o espírito do brasileiro é o mesmo que o Molière colocava em suas peças. Ele era uma pessoa que tinha um espírito crítico muito grande e, através da crítica, ele podia dizer as verdades que o povo não podia e que os políticos não deixavam. E a veia satírica dele veio para o Brasil porque nós experimentamos talvez a mesma dificuldade que experimentou o povo francês naquela época, que era o não poder se expressar livremente. Então, através da sátira é que se expressa e que se critica e que não se atinge a inteligência dos políticos ditos muito espertos. Então, essa é a influência, isso é o que Molière trouxe para nós. E ele nunca saiu de cena.
Ele nunca deixou de ser. Ele sempre foi e parece que sempre será, né? Porque todo esse período que nós passamos, período da militar, dava-se muita ênfase às peças de Molière, e passou o período militar, veio abertura, aquela coisa toda, e o Molière continuou. Quer dizer, ele, talvez lá fora ele não tenha tanto prestígio como tem aqui no Brasil. Né? Ele foi um homem avançado para o seu tempo, porque ele inclusive escreveu uma peça da revolta das mulheres contra a opressão masculina sobre elas naquela época. É. Isso está falando hoje, né? Nesse século XX para cá. Ele já escreveu uma peça satirizando a greve que elas fizeram contra os homens. É uma peça muito interessante que até hoje se repete aqui no Brasil e tem muito a ver com a política. Os personagens ali são bem politizados, né? De uma forma satírica. É. Muito bem, agora eu gostaria que o professor desse uma leve pincelada para nós sobre a história das casas de teatro em Petrópolis. Sim. Né? Nós tivemos muitas casas de Petrópolis. Tivemos muitas casas de teatro. No tempo do Império, existia o Teatro Floresta, que é hoje ali uma farmácia onde foi a Casa Sloper. Ali era o Teatro Floresta. Nós tínhamos o Teatro Éden Dramático, que era ali mais ou menos onde é hoje a Galeria Cristal, por ali, no final da avenida. Sim. Tivemos o Teatro Cassino Fluminense, que é onde está o Edifício Profissional hoje. Né? Sim. E depois nós tivemos o Capitólio. O Capitólio foi construído pelo construtor da época, o mais famoso da época, que era o Jerônimo Ferreira Alves. Ele construiu o Teatro Capitólio, mas na época, em 1914, ele foi muito criticado porque ele construiu um teatro sem palco. Ele construiu o teatro para cinema. Construiu para cinema, ele não construiu para teatro. Mas tinha, naquela época, não existia o título cinema, existia o título teatro. Veio em 1928 o João D'Angelo lá da Itália e constrói o Teatro Dom Pedro. Mas já este ele colocou palco, porque ele veio da Itália, ele gostava de música, ele gostava de teatro, então ele construiu um teatro para ele sentar na plateia, mesmo que sozinho, e assistir uma ópera, assistir um concerto, assistir uma... Uhum. Mas imediatamente também organizou um cinema no Teatro Dom Pedro. E depois veio o empresário Roldão Barbosa, nos anos 10 para 20, e montou o Teatro Petrópolis, que é onde hoje está o Teatro Petrópolis atual, mas era um prédio baixo de um pavimento só, um teatro riquíssimo, era o principal da cidade, onde se exibiam companhias de teatro, tinha um bom palco, tinha um foyer de entrada muito bonito. E então depois, nos anos 40, se demoliu aquele teatro e se fez o prédio para o Teatro Petrópolis, o cinema, aí não era mais teatro, Cinema Petrópolis, que não contemplou um palco para teatro, porque o Luiz Severiano Ribeiro não gostava de teatro e não cedia o teatro, o Capitólio, nem o Petrópolis e nem o Dom Pedro para o teatro. Ele não cedia. O negócio dele era cinema. É, cinema. E depois o José Varanda criou num galpão que era arrendado pela família Varanda ali onde hoje é o edifício municipal, naquela redondeza, o Cine Esperanto. Cinema Esperanto, que funcionou muitos anos ali. E como ele era adepto da doutrina da língua universal do Zamenhof, o Esperanto, ele colocou o nome de Cinema Esperanto, ninguém entendeu por quê. E também o prédio que ele construiu ali na Alencar Lima, o nome de Esperanto, que tem lá uma placa com a efígie do Zamenhof, o criador da língua universal do Esperanto. Né? Então, e o Mariano criou um cinema para... O Adir F. Tomás criou o Cinema Imperador, ali onde é uma loja de materiais de construção, ali na rua 7 de Abril. Né? E tinha o Santa Teresa, que foi Rian, lá no Alto da Serra, que hoje é um depósito não sei de quê. Então, esses foram as principais casas de espetáculo. Agora, teatro mesmo, era o Teatro Dom Pedro, completo, e o Teatro Santa Cecília. O mais foram todos construídos para cinema. Perfeito. Muito bem. Professor, nós estamos chegando ao final do nosso programa e eu quero agradecer muito a sua presença, fiquei muito honrado com ela. Quero também aqui registrar o
a presença da sua esposa, a Shirley Meirelles dos Santos. Muito obrigado pela sua presença, satisfação grande recebê-la aqui. E eu queria, no final do meu programa, sempre praxe, eu sempre ofereço aos meus telespectadores um musical, uma música, às vezes eu conto alguma história sobre a música. E hoje eu selecionei um trabalho que eu peguei na internet, é um musical que relembra os longínquos anos 60, quando surge um grupo de garotos ingleses cantando com uma voz harmônica e uma batida e uma cadência diferentes, até então um ritmo desconhecido e que de repente vislumbrou o mundo e até mudou alguns comportamentos no mundo, né? Esse grupo eram os Beatles. Os Beatles. E reservamos então o primeiro sucesso deles, né? Mas esse número, ele foi gravado nos bastidores, porque eles iriam fazer uma gravação e aí começaram a fazer um ensaio, e um foi tocando para o outro e aí foi sentando. E ficou esse vídeo, né? Esse vídeo inclusive é recente, ele foi lançado recentemente, é inédito, até então não se conhecia esse número deles. Então eu ofereço ao senhor, sua esposa e também aos nossos telespectadores. Eu quero também aproveitar e mandar também um grande abraço para o arquiteto e designer Otton Gomes, né? Que inclusive aqui vai estar encarregado de fazer uns designs para a gente aqui no nosso cenário, e também para o comerciante Orley, que essa semana eu conheci, ele até elogiou meu programa, eu agradeço, e estou mandando um forte abraço para ele também, que é o Orley lá da Casa Lotérica Talismã, na galeria do edifício profissional. Muito bem, então vamos ao número que eu ofereço a todos vocês. If I fell in love with you, would you promise to be true? Professor Joaquim Eloy Duarte dos Santos, que nos deu o prazer e a honra de estar presente. Uma boa noite para o senhor. Muito obrigado pela sua presença e espero renovar esse encontro aqui em outras oportunidades para nós conversarmos sobre outros assuntos de Petrópolis
que eu sei que o senhor também detém em sua vasta sabedoria muitos conhecimentos sobre Petrópolis. Muito obrigado, uma boa noite ao senhor. Boa noite também aos nossos telespectadores. Agradeço a participação de vocês como telespectadores e prometendo voltar para a semana que vem com um novo programa. Uma boa noite a todos e até a semana que vem.